O objetivo da tarde de arte é sensibilizar os corações à mensagem de Jesus por meio da arte. Nós acreditamos na ideia de que o belo pode nos despertar para o bom e é o que procuramos fazer aqui. Para dar início a essa tarde, vamos cantar a música A Canção que a gente fez do Projeto Carrossel de São Paulo. Logo depois, a nossa amiga Marisa irá fazer a prece de abertura. Oi!
da espiritualidade. Que possamos desfrutar nesta tarde da arte. Que a mensagem aqui possa tocar os nossos corações. Para que possamos, em nossas atitudes, em nossas relações, sermos pessoas do bem, levando a mensagem do amor, a mensagem do Cristo Consolador. Rogamos a presença do querido amigo Jesus, Mestre amado, que o seu Evangelho possa ser o nosso guia, a nossa referência em nossas ações, em nossas relações. Querido amigo, Mestre Jesus, guie nossos passos em tua luz. Amado amigo da perfeição, guarde contigo os nossos corações. Que assim seja. Então, pessoal, como todos já sabem, esse ano temos a nossa Semana Bezerra e comparação ao capítulo 11 do Evangelho, segundo o Espiritismo, a maior próxima como a si mesmo. Bom, aproveitamos para aprofundar na perspectiva da inclusão, pois entendemos que a mensagem espírita e a casa espírita devem estar disponíveis a todos que queiram ter contato com a mensagem que faz tão bem. Por isso, todos irão perceber que as apresentações dessa tarde têm relação justamente com a inclusão. Bem, depois desse contexto, vamos dar início às nossas tão aguardadas apresentações. Primeiro, vamos repassar a ordem que elas irão acontecer, para todo mundo ficar ligado. A ordem será, primeiro, o grupo de arte espírita alta frequência, que é o grupo de arte da nossa casa. Segundo, o jardim, que é a turma de 3 a 5 anos. Os evangelizadores Maria Clara, Silvinha, Cáritas e Lucilete. Depois, primeiro ciclo da infância, dos 6 aos 8 anos, da evangelizadora Isis. Segundo ciclo da infância, dos 9 aos 11, da evangelizadora Filminha. Após as apresentações da infância, teremos as apresentações da juventude. Primeiro e segundo ciclo da juventude, com jovens de 12 a 17 anos, os evangelizadores Carlos, Maria e Fred. Para finalizar, novamente, lembramos que o terceiro ciclo preparou alguns painéis fantásticos sobre livros, que é a língua brasileira dos sinais, e o Braille, que é um sistema de escrita tátil. Por favor, não vão embora sem antes conferir esses painéis que foram preparados com muito carinho, ok? Bem, na medida que as apresentações forem acontecendo, nós vamos lembrando a ordem para que todos possam se preparar. Então vamos finalmente começar. Para dar início à nossa tarde, pedimos que todos recebam com muita alegria o grupo de arte espírita alta frequência, com a contação de história do super-herói brasileiro. Passos à frente e se dirige ao seu mais fiel companheiro.
Nós vencerás terras brasileiras e concentrarás todas as energias com perseverança e humildade de separar todas as tribos. É assim que a nossa história começa. Nasce o nosso super-herói, Adolfo Bezerra de Menezes, no dia 29 de agosto de 1831. Ele nasceu no Ceará, em uma cidade que ainda desperta alguns arrepios, Riacho do Sangue. Portava as suas duas grandes armas, a perseverança e a humildade. Juntas, elas lhes conferiam um grande poder. Desde sempre, Bezerra se destacava na escola. Era o melhor aluno da turma. Por vezes, substituía até os seus professores. Mas ele tinha que dividir o tempo com a prática da religião católica, apostólica, romana. Era a religião de seus pais. Ele não entendia muito bem todos esses dogmas, mas se interessava por dois pontos especiais: a existência de Deus e a existência da alma. Bem, quando terminou a sua fase escolar, seu pai o enviou para o Rio de Janeiro, bem distante do Ceará. Lá no Rio de Janeiro, ele foi estudar medicina. A profissão de médico seria mais uma arma para que Bezerra pudesse auxiliar, ajudar todos os necessitados que o procurassem. Então Bezerra costuma e inicia o seu ministério na medicina. Ele faz de tudo pelos seus pacientes. Aqueles que não têm dinheiro para pagar, ele faz a consulta de graça. Aqueles que não têm dinheiro para comprar os remédios, ele ajudou. E aqueles outros que não tinham dinheiro nem para se alimentar, ele dá os seus bens para prover todas as necessidades. É então que chega o momento em que Bezerra não tem mais nada para dar. Ele olha para sua mão e vê que a única coisa que restava era o seu anel de formatura em medicina. Para outros heróis, seria como se ele entregasse a sua principal arma, o seu instrumento de combate, ou o seu principal escudo, o seu instrumento de defesa. Mas Bezerra não é um super-herói qualquer. Bezerra sabia que nada disso iria adiantar se ele não pudesse ajudar quem lhe procurasse. É por isso que ele recebeu seu primeiro codinome, o Médico dos Pobres. Mas Bezerra não parou na medicina. Ele também se destacou na política, com pensamentos e ideias claras e precisas. Sem desrespeitar os seus companheiros, ele defendia o direito dos mais necessitados, a liberdade de todos e o fim da escravidão. Liberdade! Mas Bezerra era como daqueles heróis que têm um sensor conectado diretamente ao coração e à mente. Todo mundo sabe, é como uma espécie de sensor agora. Esse sensor despertava toda vez que Bezerra passava perto de alguém necessitado, alguém que precisava da sua ajuda. Mas, mesmo depois de tudo isso, Bezerra sabia que a sua missão não tinha terminado. É aí que ele ganha um presente de um grande amigo seu, o Livro dos Espíritos. Após ler esse livro, Bezerra passa a ser um grande defensor da doutrina espírita. Ele sabia que o seu encontro com o Livro dos Espíritos tinha sido uma espécie de sinal. Um sinal daquele Ismael, o comandante do centro de comando do Brasil. Esse mesmo. E então, Bezerra finalmente recebe o seu último chamado, a sua última missão. Ele deveria se tornar o presidente da Federação Espírita Brasileira. Naquela época, a Federação Espírita Brasileira passava por muitas dificuldades. Ela estava prestes a ruir, mas Bezerra reergue os seus pilares. Com perseverança e humildade, dissipa todas as contendas e, finalmente, traz para o centro da instituição a bandeira de Ismael, aquela mesma, cuja instituição representa a nossa missão, Deus, Cristo e caridade. Seria depois de cumprir essa missão na Federação Espírita Brasileira que Bezerra receberia seu segundo codinome, o Kardec Brasileiro. É, meus amigos, finalmente Bezerra tinha aquele sentimento de missão cumprida. Ao desencarnar, uma fila enorme tentou visitá-lo uma última vez em sua residência, que já não contava com muitos bens, já que doava tudo. Eram aqueles pobres, os necessitados, os desvalidos que ele tanto ajudou.
No plano espiritual, isso não foi diferente. Uma caravana de outros heróis o recebeu com muita alegria, pois sabiam que Bezerra tinha cumprido a sua missão e todas as suas tarefas, utilizando as armas certas. É, meus amigos, aqui terminamos esse pequeno trecho da nossa tão grande e vasta história do super-herói Bezerra. E, como todo super-herói precisa de um sucessor, vamos deixar uma pequena pergunta para cada um de vocês. E você, aceita ser super-herói brasileiro? Thank you.
pois todos nós somos irmãos. Sempre fique com a cabeça erguida, mesmo nos momentos mais ruins da vida. O importante é estar com a mente positiva, tendo Jesus no coração. Cada um tem o seu jeito, respeitando as diferenças, a caminho da evolução. Sem fronteira. O projeto consiste na arrecadação de donativos. Seja
Depois dessa linda apresentação, vamos agora para as temas da juventude. Como já dissemos, o terceiro ciclo preparou os painéis sobre Libras e Braga, que vocês podem conferir aqui depois. Agora teremos a apresentação com o primeiro e segundo ciclo da juventude e depois o grupo de artesuída alta frequência. Emoção, né?
quando Deus me queria, as coisas mudavam, né? Eu agradeço muito por essa autoestima que eu conquistei aqui, né? Referindo isso, com vocês que eu digo, tá? Vocês podem entrar em sites, né, que tenham a Libras, que tenham. E uma vez para vocês, de 8 de dezembro, vai ter um dicionário que vai ser publicado para vocês sobre os sinais espíritos, né? E o Bruno vai ser representante aqui no Tocantins, né? Então, só explicando um pouco sobre a cultura surda, eu quero convidar a professora Gabriela. Tudo bom? Boa tarde, boa noite, eu não sei mais ou menos então. Primeiramente, eu vou me apresentar, né? Meu nome é Gabriela. Eu sinal na comunidade surda é esse aqui, né? Eu sou surda, né? Eu sou professora do curso de Letras Vivas na UFT em Campos Porto. E eu realmente, é a primeira vez que eu estou vindo aqui, né? Esse dia maravilhoso, eu estou gostando muito dessa interação, da questão da acessibilidade e inclusão, né? Então, vocês, assim, já viram, assim, Cristina, né, ela é surda, né, é interessante, né, pra vocês, né, tem mais surdos aqui que frequentam, não, sou só a única, mas que visibilidade, né, uma surda sinalizando aqui. O que é essa sinalização? É uma linguagem de sinais? Não, não é, é uma língua, né, é uma língua de comunicação com os surdos, e ela, sim, dentro dela, o surdo pode sim ter sua identidade, o surdo pode sim ter suas manifestações culturais, né, através da visualidade, pode se comunicar, né? Ele não é um deficiente, sim, ele consegue ter, ter a visualidade, né? Hoje, como Setembro Azul, né, marca a comunidade, marca as manifestações da comunidade surda, né? Vocês conhecem o Setembro Azul? Nada, você não conhece o Setembro Azul? Então, o Setembro Azul, é uma marca cultural, sociocultural, né, que em 1800, no Congresso de Milão, né, onde houve um sofrimento nesse congresso, os ouvintes de uma bancada, né, e como surdos, 5 surdos professores discutiram sobre a aceitação da língua de sinais como ensino. Né, e aí esse ensino foi proibido. Né, por muito tempo os surdos sofreram, né, eles não tiveram essa produção da fala, né? Eles não conseguiam comunicar com sua própria língua, né? Eles se sentiam angustiados por muito tempo de lutas e anos de lutas mesmo de existência. Foi conquistado com muitas coisas, né? E isso foi além, né? E aí, depois de 100 anos, né? Aí a marca do Setembro Azul, né? Onde um surdo, ele tem a visibilidade em relação à sua comunicação. Dia 26 de setembro, né, de 1985, 1975, criou o quê? O INS lá no Rio de Janeiro, o Instituto Nacional Surdos, né? Através do professor Hermes Boeil, um francês, que veio e se preocupou com a questão dos surdos, né? Sinalizando, né? Ele começou a ter metodologias de ensino, né, que foram difundidas pelo Brasil inteiro, e aí foi criando diversas escolas, tanto como Letras Vivas, né? Aí depois que veio a legislação, assim, nessa história, né, que é a Lei 10.436, né, do ano de 2002. Essa lei, ela dá visibilidade da comunicação com o surdo, né, como uma expressão, né, durante todo esse tempo. Em 2015, teve o decreto 5.626, e o decreto, ele veio oficializar, né, a presença do intérprete em diversos lugares, de professores livres e de professores de línguas em diversos locais, para que haja comunicação. Então, o Setembro Azul, eles mostram uma marca de luta, de valorização e manifestação da cultura surda, né? Identidade surda. Isso está se ampliando cada vez mais. Isso é um prazer durante todo esse percurso histórico, né? As coisas estão melhorando, a comunicação aqui brasileira, na comunidade, né? Aqui no Brasil, que é o único lugar que tem a comunicação em línguas sinais, né? Então, eu queria contar isso.
vocês. Por que a gente bate palma assim diferente de vocês? É porque a gente somos todos, né? A gente tem a visualidade como aspecto cultural nosso. Por exemplo, vocês são ouvintes, vocês batem palma assim, né? A gente não escuta, e quando a gente levanta as mãos e faz esse sinal, a gente dá para conseguir ver que há uma visibilidade, né? E agora nós vamos apresentar algumas palavras sobre espiritismo e livros. Então vamos lá, pessoal. A gente vai agora fazer a tradução de algumas palavras da doutrina espírita em livros. Essas palavras, segundo os nossos colegas, elas estão sendo trabalhadas e construídas aos poucos, principalmente aqui no Tocantins, porque não tem uma comunidade de SUS tão ativa e participante dos centros espíritas. E aí nós temos até um colega de Minas, que veio aqui no semestre passado, e ensinou alguns termos para nós. E a gente gostaria de começar a repassar esses termos para todos nós, para que aos poucos a gente vá se acostumando nessa comunicação, e também auxiliando nessa perspectiva da inclusão dos nossos amigos que estão começando a vir às nossas casas espíritas. Então vamos lá, primeiro dar um passo para frente para a galera chegar tudo. E a primeira, a gente aprendeu dois termos, e os termos são os seguintes: Espiritismo. O segundo termo é Jesus. Terceiro, Allan Kardec. Agora um ponto especial do dia: Bezerra de Menezes. O outro termo, Espírito. Ok? O outro termo, Deus. Perispírito. Matéria. Médium. Mediunidade. Reencarnação. E por último, a mais difícil de todas, reforma íntima. Então é isso, e agora nós vamos ficar com a apresentação do Alta Frequência. Para qualquer um que quiser participar, basta ter a idade mínima de 12 anos, que é a
mas se odiavam. E cada um do grupo ficava no seu lado da floresta. Mas um dia, os elefantes pretos decidiram matar os elefantes brancos. Thank you.
tarde de artes na nossa 14ª Sombra Bezerra de Menezes. Gostaríamos de agradecer a presença de todos e convidá-los para manter a chama da arte acesa em seus corações. Antes de nossa prece, é importante lembrar que a Semana Bezerra ainda não acabou. Segunda, teremos o encerramento com um líder musical, Eu, o Próximo e o Amor, do Grupo de Arte Conta História. É segunda às 8 horas. Então, para encerrar a nossa tarde, gostaríamos de convidar a Aninha para fazer a nossa prece final. Mestre em Jesus, com os nossos corações cheios de emoção, de gratidão, encerramos mais uma atividade linda da nossa casa, amparados pelo amor do nosso povo Bezerra e de toda a sua equipe, trazendo luz, trazendo paz, nos envolvendo em grande amor. Muito obrigada a todos os amigos espirituais que aqui se encontram. Agradecemos, Senhor, por essa casa de amor que nos acolhe, que nos aceita, que nos traz paz, que nos orienta, que nos ensina. Obrigada, Senhor. Sejamos os teus trabalhadores, os trabalhadores da tua vinha, e que nunca nos falte coragem, ânimo, alegria e amor, para darmos continuidade na divulgação do Evangelho de Jesus, o nosso Mestre. E assim, profundamente agradecidos, encerramos esta noite com a paz do nosso Mestre Jesus. Que assim seja.